santa. Na verdade, não. Tudo tem sua função na natureza. É, conhecer a biodiversidade. É o meu primo, né, que foi meu orientador. Ele teve o conhecimento do prêmio. Ele falou, vamos tentar nos pteridófitos, que não tem muito levantamento florístico na mata do Tinga, os pteridófitos. Pteridófitas são plantas vasculares que possuem os vasos condutores. Elas têm importância ornamental, algumas medicinais, são poucas, mas tem. Aqui é um local bem aberto, está em regeneração. É, vemos também que aqui ao lado passa um esgoto. Céu aberto aqui, infelizmente esse esgoto ele deságua aqui no manancial de Belém, onde abastece toda a Belém, né? Nós demarcamos duas parcelas, né? 40 por 20, totalizando 800 metros quadrados. E a primeira parcela a gente caracterizou como floresta secundária e a segunda como floresta primária. Nós passamos alguns dias vindo aqui, né, gente, coletando material. Aí as espécies que nós coletamos, né, nós levamos lá no herbário do museu. Nós encontramos 31 espécies, não foi? Só que 3 não pertenciam, né, ao grupo dos pteridófitas. No caso, ficou 28. E esse trabalho de identificação botânica, ele é muito importante para a nossa biodiversidade, né? Haja vista que você vai estar catalogando todas as espécies que tem no ambiente. Essa aqui é a Pteris tripartita, da família Pteridaceae, que nós encontramos aqui na floresta secundária. Ela tem um modo de vida epífita, né? Que são plantas que se fixam sobre outras plantas. E essa aqui foi a espécie que a gente viu que não havia sido encontrada aqui, que nós comparamos com os outros levantamentos florísticos que foram feitos aqui, e ela não havia sido encontrada. Alguns trabalhos científicos já foram feitos aqui, só que esses trabalhos não conseguiram encontrar essa espécie. O objetivo do nosso trabalho foi comparar e analisar, né, a pteridoflora entre essas duas parcelas, né? Que o nosso resultado, a gente acabou vendo no nosso resultado que difere uma parcela da outra, né? Devido a vários fatores, lixiviação, né? Compactação de solo, devido à empresa de ônibus, a entrada de raios solares também, de vários fatores. Foi algo que nós ganhamos juntos, assim, ganhamos muitas coisas, porque entre elas, acho que a mais importante foi o conhecimento, né? E os nossos resultados, né? Então, isso foi muito importante porque eu trabalho numa área diferente, então cheguei numa área totalmente que não era a minha praia. Então eu também estudei com ela, lemos artigos, aprendemos juntos. Então foi uma interação muito forte mesmo. Vale a pena tentar, o resultado é satisfatório, que é o conhecimento. Vale a pena. Como eu te falei, eu acabei me apaixonando pela botânica. Foi fundamental, eu faria tudo de novo. A gente até pensou, formiga, não deve ter formiga, parece que é tudo igual também, parecia.